Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e quero orar pela tua vida nesta madrugada. E nesta madrugada, Deus vai conceder para você um milagre urgente que você está precisando em sua vida, em nome do Senhor Jesus. Antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer para você uma palavra rema para sua edificação. A palavra que edifica, exorta e nos consola. Deus, ele é poderoso através de sua palavra. E a palavra desta madrugada se encontra em Provérbios, capítulo de número 10, versículo de número 22, que diz assim: a palavra do Senhor, a bênção do Senhor é quem enriquece e ele não acrescenta dores. Amém e amém. Nos nossos desafios, nós, atrás de muitas coisas sobre as nossas vidas, às vezes entramos em coisas que não são de Deus. Porque a palavra do Senhor, ela está dizendo que a bênção do Senhor, ela nos enriquece, mas o Senhor não acrescenta dores. Às vezes você tem algo em tua vida, pode ser na vida sentimental, na vida financeira, pode ser em qualquer área da sua vida, que você está pensando que você recebeu algo de Deus, mas este algo, sim, te deixou muito feliz, mas tem acrescentado dores em sua vida. Isso não é de Deus, porque Deus, ele enriquece e não acrescenta dores. A dor é algo que Deus não quer para a tua vida. Deus, ele é perfeito, ele vai dar coisa boa para deixar você feliz. A bênção de Deus, ela nos enriquece e não tem dores com ela. Se você anda sofrendo, se você anda tendo dores em sua vida, se você anda tendo muitos problemas com algo que você recebeu, é isso que você recebeu, possivelmente não é de Deus para a tua vida. Deus, ele tem algo melhor. Deus, ele tem o melhor para a tua vida. Porque Deus, ele não acrescenta dor. A bênção de Deus, ela é pura, ela é agradável, ela nos abençoa e não acrescenta dores, nos traz felicidades, nos traz alegria e deixa nós muito felizes sem acrescentar dores em nossas vidas. Amém? A palavra do Senhor para esta madrugada foi essa. Você anda tendo dores em algo em sua vida? Abre os teus olhos, pede direção para Deus e seja feliz. Amém? Eu quero fazer algumas petições para você neste momento. Deixe o seu pedido de oração aqui nos comentários. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, ó Deus, entramos em tua santíssima presença, Pai. Pai, que o Senhor, em nome do Senhor Jesus, abençoe esta pessoa que te busca, que te clama nesta madrugada. Pai, seja na vida dela tudo aquilo que tem atrapalhado, tudo aquilo que tem trazido sofrimento, tudo aquilo, ó
Deus, que tem perturbado a vida desta pessoa, Pai. Vai passando com teu poder, vai passando, ó Pai, sobre a vida dela, em nome do Senhor Jesus. Traga paz, traga calmaria, traga, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, a tua paz sobre a vida desta pessoa, ó Deus. Pai, que em nome do Senhor Jesus, esta pessoa, Pai, que está doente, que está enferma e te busca nesta madrugada por um milagre em sua vida, que o Senhor, ó Deus, visite esta pessoa, tire toda a enfermidade, toda a doença, vá embora agora, sai da vida desta pessoa agora, em nome do Senhor Jesus. Eu repreendo todo o mal, toda a doença que tem assolado a vida desta pessoa, bate em retirada agora, em nome do Senhor Jesus. Deus, que o Senhor, ó Pai, em nome do Senhor Jesus, visita esta pessoa que anda vendo vultos, escutando vozes na madrugada. Eu repreendo todo demônio, todo mal, tudo aquilo que tem trazido perturbação sobre a vida desta pessoa, macumba feita sobre a vida desta pessoa, vai embora, bate em retirada agora, sai em nome do Senhor Jesus. Zé Pilintra, Pomba Gira, você que tem perturbado a vida desta pessoa, trazendo vozes sobre a mente dela, tem trazido vultos sobre os olhos dela, eu te repreendo agora. Vá embora, pegue tudo que é seu e sai da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Sai, vá embora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor, ó Deus, vai trazendo paz sobre a família, vai trazendo paz, ó Deus, sobre a vida deste casal, tudo que está perturbando, assolando a vida deste casal. Deus, que o Senhor, ó Deus, entre com milagre neste casamento, nestas vidas, ó Deus, abençoe poderosamente todo olho gordo, toda inveja, tire, ó Deus, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor seja na vida deste casal, na vida, ó Pai, destas pessoas, em nome do Senhor Jesus. Traga paz sobre este casamento, traga alegria sobre este casamento, tudo que tem atrapalhado seja retirado em nome do Senhor Jesus. Deus, que o Senhor, ó Pai, abençoe, ó Deus, esta pessoa que está com insônia nesta madrugada, esta pessoa que não consegue dormir, esta pessoa, Deus, que não consegue ter paz em sua vida, em nome do Senhor Jesus, traga paz sobre a vida desta pessoa, traga, ó Deus, alegria sobre a vida desta pessoa nesta madrugada, toda insônia, todo mal, tudo aquilo que tem tirado o sono desta pessoa, caia por terra agora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor dê uma madrugada tranquila, uma madrugada de paz, uma madrugada de bênção. Dê um dia, um amanhecer perfeito para a vida desta pessoa, seja com ela no trabalho, aonde ela colocar as plantas dos seus pés, que a bênção do Senhor esteja sobre a vida dela, em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Receba a bênção de Deus sobre a tua vida. Tudo que foi apresentado nesta madrugada, você já recebeu, em nome do Senhor Jesus. Não deixe que o inimigo tome a tua bênção, porque você já recebeu. Deus já te abençoou, já tomou a sua causa em suas mãos, em nome do Senhor Jesus.
Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho, se inscreva no canal. Até a próxima oração, oração da madrugada, milagre urgente. Deus te abençoe.